Denise, posso já trazer mais um convidado aqui? Vamos lá. Agora a gente ouve o lado da Polícia Federal. Está conosco o presidente da Associação Nacional dos Delegados de Polícia Federal, Edvanir Paiva. Doutor, como vai? Muito obrigado pela atenção. Eu que agradeço. Bom, de que maneira o senhor imagina que, com a saída de Sérgio Moro, do foco da Lava Jato, como fica a investigação, como é que fica a Polícia Federal, mas de uma certa maneira, como nós inclusive já lembramos aqui na Jovem Pan, que a Polícia Federal é de uma maneira subordinada ao Ministério da Justiça. Claro que com toda a independência, mas de qualquer forma está no escopo do Ministério da Justiça. De que maneira o senhor acredita que a ida de Sérgio Moro para o Ministério garante ainda a continuidade da Lava Jato de qualquer forma? Bom, acredito que a Lava Jato, há quadros no judiciário também, fora do doutor juiz Sérgio Moro, preparados para continuar com o julgamento dos processos, com o andamento dos processos, né? Do ponto de vista técnico, não poderia haver um nome mais adequado para assumir o Ministério da Justiça neste momento, né? O juiz tem dado palestras aí nesse período de Lava Jato, dizendo que se preocupa que a Lava Jato venha a ser apenas, na história, mais um caso de apuração de corrupção no país, e que a gente não tenha aprendido com as lições da Lava Jato a prevenir e a aperfeiçoar os mecanismos de combate à corrupção. Então, a nossa posição nesse momento é que o doutor Sérgio Moro tem muito mais a contribuir ao país no MJ do que lá em Curitiba. Denise. Como é que o senhor vê as afirmações, as alegações? Nós estávamos até conversando com o doutor Reale a respeito disso, pelo fato de o juiz Sérgio Moro ter tido um envolvimento muito grande em relação ao opositor do presidente eleito agora. Inclusive tínhamos declarações que estão sendo recolocadas hoje aí nas redes sociais do vice-presidente Mourão, dizendo que ele havia sido sondado para a possibilidade de ir para o ministério antes mesmo da conclusão das eleições. Isso, de alguma forma, o senhor acha que pode atrapalhar as investigações? E mais do que isso, a imagem de toda a investigação da Lava Jato? Acho que a imagem da investigação da Lava Jato já vem sendo atacada, porque é uma estratégia de defesa dos vários investigados, há muito tempo. Os investigados optaram por fazer uma pessoalização e colocar na figura do juiz Sérgio Moro o seu inimigo, inimigo dos investigados, e dizer que é uma investigação política. Então, há muito tempo que isso ocorre. Obviamente, nesse momento, com a aceitação do cargo no Ministério da Justiça, isso pode se tornar mais violento e com mais frequência, mas não será nenhuma novidade. A Lava Jato, o juiz Sérgio Moro na Lava Jato é um elemento importante, mas é preciso lembrar que é uma investigação feita pela Polícia Federal, pelo Ministério Público, que passou pelo juizado de primeira instância com o juiz Sérgio Moro e foi já confirmada em vários casos investigados pelos tribunais, né? Então não é uma ação individual do juiz Sérgio Moro. Ok, nós entrevistamos aqui na Jovem Pan o presidente da Associação Nacional dos Delegados da Polícia Federal, Edvanir Paiva. Mais uma vez, muito obrigado por atender a Jovem Pan e bom trabalho. Nós que agradecemos.